Cores! Olha lá, olha o Rogerão. Rogerão. Olha lá atrás, olha lá, Jorez. Jorez. Estamos aqui pela primeira vez, mais três, no Explorador 2, né, Rogerão? Explorador 2 na área, Explorador 1 já foi, agora é o Explorador 2. É, primeira vez, né, na estrada. Aí nós estamos aqui, nós vamos em busca do que, Jorez? Lugares abandonados. Aí, olha o olhar do cidadão. Não, interrompeu com o celular, caiu da mão aqui, ó. Estamos em busca de lugar abandonado, né, Jorez? Isso. Os lugares nós estamos de olho aí. Então, aproveitando que estamos de carro aqui, né? Vamos passar dar uma olhadinha. Será que vamos achar alguma coisa, Rogério? Ah, a gente sempre acha, né? Por isso que o nome já fala, né? Exploradores, né? Explorar aí a mata, o local aí que a gente acha. Diz o Jorez aqui é uma mansão abandonada. Mas estamos aí, nós três aqui hoje. Belezinha? Então, daqui a pouco eu volto aqui, tá? Vou fechar aqui, vou voltar agora já direto no lugar. Ó, pôr do sol, ó que bonito, ó. Bora explorar, Rogerão. Bora explorar. Chegou? Ô amigos exploradores, seguinte, ó. Vou chegar aqui, ó. Rogerão. Olha, tô na estrada, né? Tamo na estrada? Estamos na estrada aqui por quê? A gente encontrou algumas localizações aqui pra gente gravar. Nós vamos numa casa ali, que casa. Pensa numa casa medonha, né, Jorez? Sinistra. E casa de filme terror, você vai ver daqui a pouquinho, estamos chegando lá. O que você acha que tá daquele jeito aquela casa, Rogerão? Ah, aquela casa ali a gente viemos em busca de um local, né? Achamos outro. Mas aí a gente se perdemos da rota e acabamos achando outro. Outro. Melhor ainda, né? Então dizer, a gente vamos verificar o que sucede ali na casa, para ver se a gente vê alguma coisa, né? A casa é sinistra, é sinistra a casa. Não é exagero, né? Trazer essa filmagem aí pros inscritos aí. E quem gostar do vídeo, deixar o like lá no Explorador Jacareí lá, se inscrever lá. Belezinha? Não, Jorez? É isso aí, ó. Vamos lá. Sempre dando like aí. Vamos lá. Tamo junto. Bora! Bora explorar. Dos exploradores, olha isso. Olha a casa dele, a cara deles vendo essa casa. Casa de filme de terror. A gente vamos lá, nós vamos ver o que acha lá. Porque essa estrada aqui eu nunca vi, não. Não, né? Não. Não fala de que é. É por isso que o nome já fala. Explorador de Jacareí, né? Então a gente vai explorar. Vamos lá. Mas só que eu não sei que região que é essa. É, não fala. Tá bom? Fica na discreto. Olha isso, gente. Tem que achar o acesso, né? Tirar foto já daqui, porque ele... Não dá. Dá? Aqui. Ali não tem, aqui não tem. Ali tem valeta. Amigos exploradores, olha essa casa. Né, Jorez? Casa de filme de terror. Não é uma casa de filme de terror, Rogério? É uma casa de filme de terror, mas a gente não sabe da história. Não pessoal. Dá pra saber. A gente tava passando aqui na estrada, a gente vimos e a gente parou o carro logo lá atrás.
E a gente vamos entrar para ver o que a gente encontra, para ver o que a gente pega aí, tá bom? O que a gente sente aí, né? Isso. Aqui o K2zinho tá na mão aqui, ó. Então a gente vamos ver lá. É inédito, hein? É inédito. Isso é exclusivo. É exclusivo. Exclusivo. Essa casa é exclusiva. Bora lá, Juris. Não é exclusivo, Juris? Então vamos. Olha o muro dela, que legal. Olha ali, Juris. Eu vi ali. Que bonito, cara. Tá? Então quer dizer que tá. Se o alarme tá secadinho, é sinal que tem gente tomando conta, né? Dá pra passar? Bora lá. Vai fazer a entrada aqui, André? Não, já tô fazendo, tô gravando já. Já tô gravando desde lá. Pessoal, vou pedir pro nosso amigo André. Ele vai mostrar aqui onde nós passou. Dá uma viradinha na câmera, né? É, ok. Ó, nós passou. E a gente vamos subir essa rampa aqui, pessoal. E a gente vamos entrar lá. Você tá vendo desde o início, você tá vendo aí a muralha aí de pedra. De pedra, né, João? É interessante. E a gente vamos ver o que tem lá dentro lá. A gente não sabe o que tem. Vamos ver? Vamos ver se dá pra entrar, inclusive, né? Às vezes não dá então pra entrar. Bora explorar lá? Bora. Vamos embora. Bora. Eu vou entrar com o K2 ligado já, Jorês. Licença. Estamos entrando com todo respeito, né? Esse lugar. A gente não sabe a história, mas nós estamos entrando com todo respeito. Olha o detalhe dessa parede. Olha isso, gente. Que foi, Juris? 1940. Hã? 1940. Caramba! Olha isso. E com certeza é a data mesmo da casa. Ó. E pelo jeito acho que tinha criança, né? Porque... Tem, bota aqui, ó. Mas tá muito tempo abandonado, né? É. Bora entrar? Bora. Tá com a facão aí? Licença. Ah, a janela tá aberta. A janela tá aberta, Juris. Licença. Licença. Não tem você aqui. Ah, já tem você pra caramba aqui. Nossa, que sinistro, hein? Isso é sinistro mesmo. Ó. O André. Tá com gema ali. Será? Quê? Ó, senti um. Já senti energia cabulosa aqui já. Você vai ficar aí? Deixa eu dar uma olhada ali, ó. O que é isso aqui? Que planta que é essa aqui, Rogério? Isso aqui chama... Licença. Vou de casa. Tá aberto. Entendi. Tá aberto. Tá aberto. É, pessoal. Que tão tanque, né? Aqui é um telhadinho que os pessoal lavava a roupa para esconder do sol, vendo a visão dos pastos, né? Talvez a roupa era estendida aqui embaixo, né? Varal. Talvez aqui morou uma família, passa rio, né? Aqui bem na estrada, né? Passa rio ali, pegava água, talvez pescava de peneira, né? Que é fala mariscar, né? Então a gente vamos entrar aí dentro, a gente vamos ver o que a gente encontra aí. Bora? Bora. Quem quer entrar primeiro? Eu entro. Aqui eu posso ter. Vai lá. Vai lá, vai vocês dois. Com toda licença. Que licença. Que é essa portinha aí? Era um banheirinho? Aqui, ó. Nossa, sem telhado já, né? É um banheirinho, né? Sem telhado. Famosa casinha. Famosa casinha. Mas cuidado aí com aranha, ó. Do mesmo nas jeito madeiras. Que a nós encontrou era fechada, ela vai ficar fechada. Isso. Licença. Chão de terra, não, é chão de vermelhão, né? A gente viemos para gravar, já são de outubro, não viemos na paz. Olha o K2. Nossa, Jorês, olha isso. Não é? O que é? Aqui, ó.
Olha o K2. Tá vendo? É. O que que você é? Uma pia? Isso aqui era pia, né? Uma pia onde lavava louça. E a água aqui não era encanada, a água aqui é poçante. Então se tem água, se tinha água aqui, então tem poço por aí. Pega um poço por aí. Sim. Ah, é mariposa. É uma mariposa, né? Onde dá acesso. Olha a janelinha. Olha como pela janela você vê que a casa é antiga, né? Poderia até ter aquela visão da repente. Olha isso, ali, cara. Ó. Olha ali, ó. Ah, que olha lindo. Que belezinha, cara. Olha só. Tá vendo, pessoal? Ali, a família que morava aqui, eu posso deduzir assim que pegava água pra horta, pra animal, né? E também pescar com peneira. Pegava os peixinhos aí, né? Que bonito, né, cara? Maravilha. E de hoje em dia, a pessoa não quer assim mais morar em roça, por isso está tudo abandonado aqui, ó. Aqui com certeza era uma sala, né? Ó. Uma salinha aqui, que era passe e dá acesso para os quartos. Olha só como que é, ó. Né? Janela. Nossa, cabulosa casa aqui. Cozinha. E aqui... O que você achou, Joris? Pelo ano dela, né? É, pelo ano 1940, que tá ali na porta, né? É. Que não é o número do... Aqui era onde acendia as luzes. Agora eu falo pra você, quantas mãos, dedos aqui que acendeu isso aqui? Aqui já é terra. Ou a terra que veio pra cá? Terra que veio pra cá, é aqui que é... Será? O que que você vê aí? É um morcego. Um morcego morto? É um morceguinho. Nossa, um morceguinho morto mesmo, Juarez. Olha lá, ó. Ele tá morto? É um morceguinho. Eu não vou mexer não, porque vai que ele avô. Pera aí, deixa eu tirar foto. Clareia pra mim aqui, Juarez. Ô, Rogério. Tira uma foto dele ali, pera aí. Que eu foco assim. Vou olhar na minha cara. Aqui, ó. Tchau, morceguinho. Aqui era um quartinho, né? Vamos entrar aqui, né? Vamos entrar, né? Aí, ó, cupim. Ó, cupim. Cupim? Por isso tudo. Não, é formiga, né, mano? Olha uma TV, cara. Um tubo. De tubo, hein? Televisãozinha velha de tubo. Ó, aí, ó. 20 polegadas. 29. 29? É, 29 polegadas. Aí eu falando errado. Aqui, ó. E as casas antigamente, né, Juarez? Ele não tinha, assim, é só uma parede dividida, como não tem, não é tampado reto, né? Não. Aqui é uma janela onde dá dá pra abrir, não? Não dá pra abrir, não, né? Pensa a corda aí. Isso aqui é um fio de energia. Ah, tá. É uma casinha que morou muita gente aqui. 1940. Nossa, estranha, né? Ah, é verdade. Tá, porque ó, tem terra aqui e ó, o chão ali. Olha o chão de cimento aqui, ó. É outro quarto, né, Jorge? Quarto grandão, hein? Aqui talvez é o quarto do casal, né? É o quarto do casal que você olhava aqui, ó. Olhava aqui. E sabe o que me chama interessante, assim, que me dá saudade, Jareis? É da casa ser assim, você morar com a sua família e não tem segurança. Ela não tem, é pasto, é aberto. O que é aquilo ali, ó? Aquilo ali é um poço. É um poço? É. Aquele lá? Como sabe o pessoal lá? É um poço lá, a caixa d'água era em cima lá. Ah, ali, ó. A caixa d'água era ali em cima. Então, o que acontece aqui? E aqui, que segurança tinha as portas e a janela quando morava alguém aqui? Nada. Nada, a pessoa podia chegar a fazer maldade. Então, por isso que muitas hoje em dia, os pessoal de hoje não quer morar mais com o caseiro. Porque, exibir, como que você vai sair para trabalhar para a roça, Jorês? E deixar a sua esposa, uma filha sua aqui? Sabe? Não dá. É difícil. Então, por isso que ninguém quer mais. É. Cimento queimado aqui, né? Cimento queimado? É cimento queimado. E essa casa aqui, por ela estar assim pelo ano, se o fazendeiro aqui, com ela quer na cara da Andréa, é que restaura ele. É, mas tá muito antigo, né? É, isso aqui ele vai puxando. O que é isso aqui? Que agora o que me chama a atenção é isso aqui, Jair. Vai acabar esse jogo, isso aqui que aconteceu. Madeirona, né? Ó. Porta. Casa. Aqui é onde sai. Tá fechado. Pra ninguém sair. Olha aqui, pra TV aí. Olha o interessante aqui, ó. Olha o interessante que dá aí, ó. Ó.
as fechaduras por dentro. É mesmo, colocava, assim, colocava uma madeira, a né? Tremelinha. É. A tremelinha. Era assim que é a fechadura. Agora fala pra mim, que segurança tem isso? Não tem. Fabulosa casinha, né? Agora a história dela, não dá pra saber. Deixa eu virar aqui pra mim. Ó, mostrando aqui pra vocês, né? A casinha pequena, mas na beira da estrada. Então tá escrito um negócio aqui que eu não vou ler não, que é palavrão, né? Mas é uma casa que a gente sente, tem uma energia, que a gente sente não, algo aqui nela. Isso. Né, Jarez? Você sente que foi largada, mas por quê? Por que largaram essa casa? Foram pra onde? Não dá pra saber. Então aqui é um lugar que a gente até pretende voltar aqui à noite. Dá pra voltar aqui à noite? Dá pra voltar à noite. Né? Voltar a fazer uma investigação legal aqui pra vocês. Se vocês quiserem. A casa do filme de terror. Se os inscritos quiserem que a gente volte aqui à noite, ó, deixando lá 100 likes pra nós lá, a gente vem aqui à noite. Essa casa é muito sinistra. Nossa. Nunca vi uma casa tão sinistra assim. Belezinha? Então... Pessoal, pra não perder o costume, né, o Rogério, Juarez? Bora! E explorar. Tem mais coisa, né? Vai ter umas. Estamos numa região que nós encontramos mais algumas coisas, eu vou trazer pra vocês aí mais. Se inscreve aí, tá? Ajuda a gente a bater a nossa meta aí. E lembrando que em breve, que é dia 26 de setembro, nós vamos fazer uma exploração ao vivo, né? Nós vamos fazer uma live, tá? Então, se você quiser acompanhar a gente aí, tá? Acompanhe nossas redes sociais, que nós vamos fazer um lugar abandonado ao vivo com você interagindo com a gente. Tá ok? Belezinha? Belezinha. Vamos pra outras aventuras aí, outros lugares? Tá bom? Tá bom. E? Rogerão. Agora é isso. Um abraço pros nossos amigos lá do Lugares Abandonados. Todo mundo lá, um abraço, né? E o pessoal que acompanha a gente também. Bora. Quero mandar um abraço aí pro nosso... Pode falar, nosso amigo João, que ele tá aqui. E também mandar um abraço pro André, como chama ele? André Puglia? Isso, mandar um abraço pra ele lá. Tá bom? Tá. É isso aí. Pra todos lá dos lugares abandonados. Belezinha? Meus alunos também que me acompanham, seus mal acabados. Tá? Inscreve no canal aí, seus mal acabados. Bora. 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 Fomos. Fomos.